Vogue. E olhem que imagens lindas para quem tá com fome. Eu estou. Eu estou desesperada por essa torta de nozes com ovos moles, que eu amo. E eu para comer a minha torrada especial. Tá lindo esse teu, hein? Gratinado é maravilhoso. O misto gratinado é maravilhoso, mas vocês viram que ela incrementou com o ovo? Não, isso aqui tá uma imagem maravilhosa. Não, mas é porque tem saído assim, sabe? Tem clientes que fazem uma refeição assim. E é engraçado, eu notei que tem, principalmente homem adora comer uma coisa assim com ovinho do lado, né? Então, sabe que eu gostei? Fica muito bom, muito gostoso. Tá saindo. É uma ótima ideia para um almocinho, para de tardezinha, que já fica como uma jantinha, não é, Neiva? Eu, por exemplo, estou com fome. Então eu estava desesperada, assim, só pensando, eu vou comer um misto gratinado com ovo. É claro que vocês podem botar e pedir para o ovo ser dentro do misto. Claro. Né? Pode ser parado, pode ser dentro, né? Então. Ah, dá para pedir para vir dentro também. Exatamente, dá para pedir para vir dentro. Mas eu acho que ficou lindo assim. Dentro, né? E daí vai molhando na geminha, né? Quem gosta, né? Neiva, nossa torta de nozes, início de outono, não pode faltar, né? Eu vim sonhando com ela. Ou seja, começou a temporada da gente comer. Começou a temporada da caloria, né? Porque começa agora outono. Tem delícia. Hoje, por exemplo, já tá fresquinho. É. É um dia agradável. Tá muito gostoso. Não tá aquele dia de sol. Daí eu pleno, vim no tá um carro eu pensando assim, o que que eu vou comer? Uma torta de nozes. Uma torta de nozes, perfeito. É óbvio. E você também ficou morrendo de vontade, vem direto aqui pro Café Vogue, que fica no Shopping Total, no segundo piso, do lado contrário da Praça de Alimentação, também no Praia de Belas Shopping, no terceiro piso. No terceiro andar. E é muito bom, porque nessa época a gente tem que começar a comer é já, maravilhoso, né? Da época tem os caldinhos, tem as coisinhas quentes, tem as tortas, tem tudo aquilo outro que a gente dia, outro dia vamos comer uns caldinhos? Vamos. Vai combinadíssimo. Olha aqui, ó. Não vem depois com aquela história que a gente não comeu doce, não comeu as tortas bonitas. Tem um dia que a gente vai fazer assim de caldinho. Só de caldinho. Aquele dia que a gente comeu demais na véspera ou não tá afim de comer uma coisa pesada, só um caldinho quentinho. Muito bom. E o Café Vogue tem. Semana que vem a gente se volta. Até lá.